Salve galera do Netflix, Vitor Costa na área e dessa vez para trazer uma enquete para a galera do Flusão, para a torcida do Tricolor. Provável saída do Calegari, que noticiamos aqui no meio do carnaval, aproximadamente aí. E a iminente saída do Iago Felipe, notícia trazida pelo jornalista Marcelo Neves, talvez escancarem uma necessidade que uma boa parte da torcida do Fluminense identifique nesse início de 2023, que é o desequilíbrio do elenco e a carência aí de mais opções para Fernando Diniz. A pergunta que eu faço para você é: você acha que o Fluminense precisará ir ao mercado para suprir essas duas recentes saídas, Iago e Calegari, ou vocês acham que de repente a molecada da base Tcheren e também o elenco de jogadores podem dar conta e suprir essas saídas? Coloca aqui na enquete, coloca aqui na caixinha de comentários. Saudações tricolores e até a próxima.